Gurizada, Luiz está me ouço falando de Farroupilha, Rio Grande do Sul, LT Motovlog. Nossa ideia é dar... Tá piscando, tá gravando? Tá. Nossa ideia é dar uma volta, porque olhem as nuvens, hein? Vai chover de novo. Tem, vamos lá, tem chovido todos os dias. Estamos de NMAX 160. A ideia que eu tive foi a seguinte, gurizada, garotos e garotas, meninos e meninas, senhores e senhoras, idosos e idosas, foi de convidar o Alex Bomba Barbosa para ele dar uma volta com a motinha aqui e experimentar, ele dar impressões sobre a moto. Eu não sei se ele já andou alguma vez com esse tipo de scooter, com rodas menores e tal, como é o caso da PCX e é o caso da NMAX também. Então, não é aquele review completo, mas sim as primeiras impressões. A gente vai fazer uma troca de moto, depois a gente vai andar um trecho, vai até algum lugar que a gente vai definir. E fica aí, tio. E depois a gente vai parar então e ele vai comentar o que, que ele achou de ter andado com uma motoca diferente, a NMAX. Parque vazio. Aqui o parque, pessoal. Acho que o Alex não chegou ainda. Aproveitar para dar uma mostrada aqui de longe. Olha que bacana. Não dá para entrar lá de moto, tá? Mas para ter uma ideia do parque. Esse é o Parque dos Pinheiros, aqui em Farroupilha. Aqui atrás de mim tem um restaurante bem grande. É um lugar muito bacana que o pessoal usa para fazer caminhadas no entorno. Tem área de recreação, área de diversão, caixa de areia, alguns brinquedos, alguns aparelhos de exercício para o pessoal da terceira idade. Vamos ficar por aqui. Aqui tá bacana. Tem até uma subidinha. Será que dá para subir aqui? Ah, vamos ver onde é que a gente chega aqui. Esse é o restaurante aqui. Hoje é fechado, né? Hoje é feriado. Sexta-feira Santa. Um dia que a gente respeita muito. Eu tava estudando até agora e resolvi sair enquanto o tempo permite. Daqui a pouco a gente volta, viu? Valeu. Então tá, pessoal. Olha quem é que tá aqui comigo. Fala, galera. Beleza? Alex Barbosa. Luiz Tamioso, tudo bem? Qual é a ideia hoje? É fazer um test ride. Test ride na Max, na NMAX 160. 160. E ainda, como eu imaginava, o Alex nunca andou com uma scooter desse tipo aqui. Para quem não sabe, eu dei a minha PCX no negócio e tô com a NMAX, é 2017, não é zero. Mas tá com 2.200 quilômetros, tá? Novinha ainda. Então a ideia é ter primeiras impressões. E vamos que vamos, né? Eu vou gravar também. É, depois a gente vai gravar e depois ele vai dizer o que achou de andar com uma moto que não tem pedal de freio. Dessa vez eu vou gravar pra frente, tá? É. Não tem pedal de freio, os freios são aqui em cima e a embreagem é automática. Estamos aqui no Parque dos Pinheiros, aqui em Farroupilha. Já mostrei um pouquinho no vídeo de chegada até aqui. Então, Alex, o que tu acha desse tipo de moto aí? Olha, qual é a tua impressão? Vamos fazer esse testezinho aí e vamos descobrir junto, né? É. E aproveitando, mandando aquele salve especial pra galera, né? Galera dos amigos e motovloggers. Os amigos e motovloggers. Todos inscritos dos canais. É, isso aí. E é isso aí, gurizada. Tamo junto. Vamos que vamos. Até mais. Bah, cara, vamos de 125 depois de muito tempo. Bora! Vamos lá.
e está melhor se destinar. Vamos testar os freios aqui, hein? Ele vai estranhar que a motinha é dura, mas já vamos pegar o asfalto. É nóis! Cuidado que tem um quebra-mola ali. Arrumar os espelhinhos aqui. Aí, arrumando outro espelhinho também. Senão não dá, né? Não, não tô estranhando, cara. 125, olha, essa aqui é 150, né? 125. Quem deve estar estranhando é o Alex, né? Cara, bem tranquilo de andar. Quem anda tanto tempo de 125, 150, 180, não tem o que estranhar. Ó, fazendo a curvinha, ó. Dizendo pro Alex passar pra mim filmar ele um pouco. Cara, eu acho que ele vai adorar andar na scooter. É outra dinâmica. Não se preocupa com embreagem, nada. É bem confortável. É, ele tá indo tranquilo porque ele nunca andou com uma scooter, né? Mas é bem fácil, pessoal. Se você tem sua esposa, namorada, ou você que está aprendendo a andar e quer uma moto para aprender, compra uma PCX, compra uma Biz, compra uma NMAX. Os freios dela são meio fraquinhos, viu? Boa, como é que ele faz para frear? Balneário Santa Rita. Esse lugar a gente adora já, vocês já conhecem muito bem, né? Tranquilo, né? Seguro nas curvas. Acostumado a fazer essas curvas, dessa vez eu tô seguro. Sim. Tu viu que conforto que é de andar? Legal. Acho que a imagem vai ficar bacana. Só vou fechar a viseira aqui. Aqui estamos nós. Nós tá como? Nós está na motoca do seu Alex. Vou aprontar uma pra ele agora, que ele não imagina. Só cuide onde é que eu vou botar as pernas. Deixa eu pegar uma reta. Olha lá, ó. Opa. Tomara que tenha pego isso. Vamos frear. O dia tá calmo hoje, realmente, por causa da feriado. Cara, como os freios dessa moto do Alex pega um pouco, viu, comparado com as motos que eu tenho. Vamos lá, vou pegar a subidinha aqui que vai a Caravaggio. Vamos pegar embalo. Fazer essa motoca é bom. A motoca tá apanhando aqui, cara.
Sou pesado, imagina, né? Não, mas vai bem, cara, 150, né? Ela tem que ir. Ih, acho que a tia fez bolha no pé, yeah. Cadê Alex? Ah, bem tranquilo. E essa paisagem, gurizada? É, pra mim voltar pra uma 150 normal tem que dar uma envenenada no motor, né, cara? Senão... acho que ele vai pedir pra andar mais, hein? Que vocês acham? Um abraço! Opa, gatinho! Pro pessoal de Sergipe. Pro Elinho! Sergipano! E a gurizada toda do grupo dele. Um abraço pra turma também do ALC99. Um abraço pra turma do Amamos Duas Rodas, o grupo. São todos grupos do WhatsApp da Elisângela. Um abraço pro grupo do Ney, pilotos de rua. Cadê? Ah, tá aí ele. Pezinho? E a embreagem, tu não ficava? Lá embaixo eu reduzi pra trocar de baixo. O maior risco é querer achar que a embreagem, ainda que é o freio traseiro, né? É por isso que colocaram o traseiro. É, eu ia dizer, acho que é por isso que botaram o traseiro e não o dianteiro, viu? Vamos tentar parar lá à direita, né? Tá, então vamos pelo lado. Vamos nós. Santuário de Nossa Senhora de Caravaggio, seja sempre louvada. E aí, Alex? Tamioço. É nóis, tamo junto. Tá aqui, gurizada. E aí, as impressões? Vai lá, tu cara, fala e eu vou filmar também. O que que tu achou depois de ter andado? Primeira vez que tu anda, né, Primeira Alex? Primeira vez que eu ando. Com uma scooter. Primeira vez que eu ando com uma scooter e, sinceramente, não esperava muito, cara. Pra mim era como se fosse um abismo, mas é muito diferente. É muito diferente, é o conforto e eu... como eu nunca andei em moto automática, na verdade, né? E os freios dela, o freio na mão aqui, ó. Os freios, né? E o cara se atrapalha um pouquinho. Eu umas quantas vezes quis trocar de marcha, fiquei procurando pedal no pé. Também busquei a embreagem. E detalhe, cara, até observando assim, ó. O freio traseiro, ele fica na mão direita. Na mão esquerda, aliás. No lugar da embreagem. Talvez seja por isso que eles colocaram na esquerda, porque o cara que não tá acostumado, se puxa, se tá acelerando ali, ó, e vai apertar e erra ali, ó, é tombo, né? Mas tu caiu na pegadinha de tentar trocar de marcha? E umas quantas vezes. E frear com o traseiro, procurando pedal, assim, ó. Procurando pedal, cara. E, sinceramente, eu fiquei impressionado com a moto, cara. Muito top mesmo. E ela, e como é nova, né? Tu viu que os freios respondem na hora. Sim, imagina. Daí dá até aquele estalinho quando tu aperta, assim. É. Os freios dela são bem melhores que a PCX, cara, nesse ponto. É, inclusive no vídeo eu falo que para fazer uma viagem, digamos, de uns 200 km, tu vai até tranquilo, cara. Dependendo do terreno que tu vai viajar, assim, se for um asfalto bom, um lugar, tu vai tranquilo, tu não sente muito, pelo menos eu acho, né? É o que eu imagino. E a estabilidade, o que tu achou? Tu tentou fazer uma curva? Porque eu peguei tua moto, tu viu que eu já me mandei, né? Dizer, vamos lá, né? É uma 150. Sim, é que eu até... Tu tava com medo, né? É, eu fiquei um pouco inseguro, no próprio vídeo eu falo.
Que eu fiquei um pouco inseguro que aquelas curvas ali, cara, eu conheço decore salteado, né? Imagina. Tem a curva do 80, que eu chamo, que é a mais fechadinha ali. Sim. Ali a 80 por hora tu faz tranquilo, tu pega o ponto certo dela e tu vai tranquilo. Só que no lado direito dela tem um buraco, então tu tem que pegar o ponto certinho, né? 80 tu vai tranquilo. E com essa daí, cara, acho que eu fiz a 55. É, tem que andar um pouco, né? Primeira vez que tu anda, mas ela é... As rodas pequenas, elas enganam. Mas olha a largura do pneu. Olha, compara o pneu dessa com a da tua. Tu vê que o pneu ele é mais largo. Então a roda engana, mas a estabilidade é muito grande. É, eu fiquei... O meu medo foi esse. Tipo, roda pequena, será que o cara... Olha os pneus aqui pra mostrar os traseiros, né? Vou mostrar aqui de trás, né? Pegar uma tomada. Ele é largo. Mesmo sendo pequeno, ele é mais largo do que o normal, cara. Exatamente. Um pneu largo, né? Então, pegando o jeito da moto, a transmissão transmite muita segurança. É, né? Outra coisa que eu também estranhei bastante é na reduzida. Na reduzida, geralmente quando tu vai reduzir assim, ó, pra parar, digamos, ou pra fazer uma curva, tu vai segurando a embreagem, tu vai reduzindo devagarinho, né? Sim. O que eu estranhei bastante também foi esse ponto aí, porque... não tem embreagem, né, cara? Não tem embreagem. É só reduzir e o cara fica com aquele negócio, bah, vai apagar a moto. Não tem embreagem e outra coisa, não tem freio motor, né? Isso, exatamente, exatamente. Por isso que toda moto desse tipo, automática ou coisa assim, isso a gente vê em carro, mas esse tipo de moto tem que ter freio muito bom. Não é por nada que é freio a disco e atrás, no caso com ABS. Porque não tem um freio motor para ajudar, então né, é tudo no freio, né? Sim. E a resposta dela também é aceleração. O acelerador, cara, eu não sei se foi impressão minha, mas ele parece ser mais curto, né? Ele é bem curto. A volta dele. Porque por causa do conforto, pra tu não ter que andar com o punho já todo virado, ele é bem curto mesmo. Ele é mais curto. Não, a moto pensada pra conforto, né? Sim, mas... É nesse ponto. Beleza? Beleza, então tá. É isso aí, Guizá. Isso aí? Então, valeu por hoje. Um abraço pra todo mundo. Fui. E vamos terminando mostrando aqui o Santuário Nossa Senhora de Caravaggio. Valeu!